sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. E no vídeo de hoje, olha só que perfeição, que lindeza que eu trago para vocês. Uma peça, gente, assim, nova, modelo novo. Ah, já adianto para vocês que é um modelo novo, econômico, fácil e versátil, gente. Eu tô assim, apaixonada e encantada com o resultado dessa peça. Fui pegando nos crochê ao pouquinho, devagarzinho foi surgindo aí essa lindeza e surgiu essa perfeição. É um modelo novo, não tem videoaula ainda no canal, mas se caso vocês gostarem, eu vou estar trazendo sim a videoaula para vocês, porque eu queria até montar um jogo de cozinha. E esse modelo aqui foi desenvolvido através de um modelo de um tapete que é sucesso aqui no meu canal, que é o tapete Gentileza. E se você não conferiu esse tapete, vai lá conferir porque tá imperdível, gente. É lindo demais. E eu trabalhei aqui com barbante número 6 e agulha de número 3, tá aqui no cantinho. E a minha tesourinha para os arremates, tá bom? Então, elas já estão aqui do ladinho, foi o material que eu usei. Eu também usei um barbante 6 na cor verde e na cor cru e o amarelo claro, tá bom? Eu vou passar todas as informações nesse vídeo para vocês. Vou passar peso, medidas e o valor sugestivo de venda, tá? Também trago algumas dicas e vou falar as adaptações que eu fiz para estar confeccionando essa peça. Então, se você já gosta desse tipo de conteúdo, que tem o intuito de inspirar, motivar e ensinar a arte do crochê, se inscreve no canal e ativa o sino das notificações para você não perder, tá bom? Esse vlog aqui, gente, ele é totalmente com o intuito inspirador de passar dicas, informações. Às vezes você fez uma peça ou você pode receber a encomenda de uma peça que tenha o vlog, e se a peça não tiver o vlog, possa ser que você sinta dificuldade, porque às vezes tem peças que tem só o vlog e não tem o passo a passo. E o vlog ajuda muito, porque nele tem o peso, as medidas e o valor sugestivo de venda. Ou pelo menos aqui nos meus, eu sempre trago para vocês assim que possível. Então, você consegue estar sabendo as medidas da peça, o peso, quanto a pessoa gastou para fazer aquela peça, quanto tempo às vezes até ela levou para fazer e qual valor essa pessoa vendeu, e você consegue ter uma base, se basear para poder dar o seu valor que você vai vender essa peça. Eu acho isso muito interessante. Eu já passei muitos momentos na minha vida, muitas encomendas que eu recebi que não tinham passo a passo e só tinham um vlog. E às vezes tinham passo a passo, mas que eu precisava do vlog para saber as informações da peça, porque eu estava muito em dúvida de qual valor eu iria vender, gente. Então, assim, mesmo que você seja uma crocheteira profissional e que faça crochê há muito tempo, pode acontecer com qualquer uma de nós da gente sentir dúvidas quando a gente nunca fez um modelo ou uma peça. E que valor a gente cobrar, né? Surge aquela pergunta, meu Deus, e agora? Quanto que eu vou... Aí a gente corre logo pro YouTube para procurar um vlog e saber, né, uma precificação. Inclusive aqui no canal tem várias dicas para você precificar as suas peças. Então é isso, vamos estar conferindo essa lindeza. E deixando para vocês o link na descrição deste vídeo do meu Instagram, tá bom? Gente, olha aqui. Eu trabalhei com o barbante número 6, o cru, e usei aqui esse amarelo. Trouxe esse aqui para mostrar para vocês, tá? Ele é da Supremo. É o amarelo claro, a cor 00012. E aqui tem a indicação da agulha. Vou dar aqui para luz para ficar mais fácil para vocês verem. Da agulha 83 a 3,5. Eu uso essa aqui, a número 3, tá? Eu gosto muito desse barbante da Supremo por conta da metragem, da maciez dele e também por conta dessa informaçãozinha aqui. Olha só que informaçãozinha bacana. Esse aqui é um dos primeiros barbantes que eu encontro que tem aqui falando a opção da agulha 3 a 3,5. Geralmente é de 3,5 para cima. E eu trabalho com a 3, que é a que fica perfeita no meu ponto, que é um ponto mais folgado, e o ponto fica perfeito, fica maravilhoso quando eu uso aqui a agulha número 3. Então, aqui eu já tô apaixonada por esse barbante. E pela metragem dele é muito boa, vem 627 metros, tá bom? Aí aqui tem todas as informaçõezinhas, tá? Do barbante, maravilhoso, e eu tô amando trabalhar com ele. E aí, gente,
eu confeccionei essa peça usando amarelo claro e o cru, e os detalhes eu usei com o verdezinho que eu uso para fazer a substituição do mesclado, tá certo? Agora vamos estar conferindo aí o peso dessa peça. Gente, a minha peça ficou pesando apenas 217 gramas, tá? Mudou para 218. 218 gramas, já com as aplicações das folhas e da flor, tá? Mas só que as aplicações ainda não estão coladas. Só a flor que eu botei um pinguinho de cola para ficar no lugar, mas as folhas não estão coladas, nem costuradas, nem nada disso, tá? Ainda eu colo com o fio de polipropileno. Mas, antes de eu colar com fio de polipropileno, eu coloco aqui, ó. Eu coloco aqui, ó, essa cola de silicone líquida, tá? Fácil aplicação. Ideal para trabalhos modernos. Essa minha aqui tá até acabando, tenho que comprar outra. Eu uso ela, gente, só pra, tipo assim, deixar no lugar, porque eu não confio de deixar só com ela, não, tá? Quem usa aqui essa colinha... Deixa pra mim aí nos comentários, pra mim saber. É fazendo propaganda não, tá, gente? É só uma colinha que eu utilizo mesmo pra tá fixando na hora que eu vou colocar aplicações. Não faço muito peças com aplicações, mas quando eu faço, eu uso essa colinha. Quem trabalha com ela aí, deixa aí nos comentários pra mim saber se vocês gostam também. E eu uso ela só pra segurar. Eu não confio de deixar só com ela não, tá? Então, gente, aqui já até apagou. Já apagou já aqui. Agora vamos abrir essa lindeza. Gente, olha isso. Que coisa linda que ficou. É a minha capa de liquidificador. Eu trabalhei ela com esses detalhes. Olha que coisa mais linda. Com o ponto daquele tapete. Gentileza, que tem um passo a passo aqui no meu canal, olha. Com esse ponto e o bico dele também. Usei essa flor aqui, que é a flor catavento transformada, modificada, né? Usei com barbante mesmo, que eu não tinha dessa cor, o multicolo, nem nada. Então, usei com barbante e coloquei um pinguinho de cola aqui no meio pra deixar ela fixadazinha já no lugar pra mim saber. Mas ainda não colei aqui as folhas. Olha que gracinha. Simples, fácil, rápida, mas fica um amor. Linda demais. Gente, linda demais. Olha que linda, linda, linda que ficou. Eu amei o resultado. Me contem aí o que vocês acharam. Se vocês querem a videoaula, eu tô pensando em trazer a videoaula de um conjunto, gente. E aí eu vou fazendo as peças, vou trazendo os vlogs das peças pra vocês, pra ver também a opinião de vocês, o que vocês acham. Olha aqui, eu trabalhei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Peraí, vou contar até o final pra falar pra vocês. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Eita, pessoal, pensei que tava gravando e não tava, não. Gente, 31 carreiras, tá? Que eu fiz aqui, 31 carreiras, contando da primeira até a última dessa aqui do picôzinho. 31 carreiras pra fazer essa capa de liquidificador. E eu tô encantada, apaixonada com o resultado. Me contem aí o que vocês acharam. Eu já tô imaginando aqui uma capa de botijão de gás, né? Com esse modelinho, como que não ia ficar lindo? E eu falo pra vocês, econômica, tá? Econômica, 218 gramas pra fazer essa capa. Econômica com aplicação já com a flor. Eu vou virar, vai até sair aqui do lugar a folhinha, mas eu vou virar já pra mostrar pra vocês a abertura que tem atrás pra tá colocando a alça do liquidificador. E você pode fazer sob medida, né? Porque aqui tem as informações que podem mudar, né? Devido ao ponto, gente. Aqui, ó, ficou com esse aumentozinho aqui porque eu coloquei dois pontos altos nos espaços das duas correntinhas, ó, tá vendo? Um ponto alto sobre um ponto baixo, tudo direitinho, gente. E aí acaba que fica mais um pouquinho espaçado. Mas o resto eu segui direitinho, ó. Por igual, eu vim descendo aqui. Aí coloquei essas duas faixas de ponto alto fechado no cru pra dar esse destaque. Creio que se fosse no branco dava um destaque muito maior, porque foi no cru. Mas também ficou lindo demais. Me contem aí o que vocês acharam. E aí, o valor sugestivo de venda. Gente, eu estou em dúvida, vou falar para vocês. Mas, creio eu que vai ser acima de
30 reais nessa faixa por aí. Então é muito lucrativa. Porque eu acredito que 30 reais tá bem bom e montar um jogo de cozinha. Com a capa do botijão de gás, capa do liquidificador. Assim, com as flores, aplicar, porque tem aplicação de flores, né, gente? Então é um pouquinho mais trabalhada por conta da aplicação de flores. Mas o resultado é lindo, tenho certeza que todo mundo vai se apaixonar. E vale super a pena. Eu vou virar agora pra vocês verem. Olha aqui, gente, eu fiz e tem uma abertura aqui, ó, tá vendo? A abertura fica aqui na parte de trás. Na parte de trás, que é pra colocar a alça, tá? Do nosso liquidificador. E pra quem quiser saber onde colocar a flor, olha, eu coloquei 4 carreiras abaixo daqui, ó. E 2 carreiras de cada lado, tá vendo? 2 carreiras pra cá, pra direita, 2 carreiras pra esquerda. E 4 carreiras da parte do cru, que foi de ponto alto fechado, pra baixo. Pra poder ter esse resultado aqui. E aqui ficou também 4 carreiras praticamente, gente. Da florzinha pra baixo, tá vendo? Os detalhes da florzinha ficou bem centralizado no meio. Você dá essa olhada assim, eu fiz no olhômetro mesmo. E aí vai dar tudo certo. E aí, gente, me conta o que vocês acharam. Tem pessoas que podem conseguir vender uma capa dessa de 35 a 40 reais, né? Mas eu aqui acho que vou conseguir vender no máximo de 30. Se for montar um jogo completo. Isso eu tô falando jogo, tá, gente? Pode ser que eu mude o valor e se for o jogo com mais peças. Ainda não decidi ainda, porque eu não fiz outras peças, né? Eu pretendo fazer outras peças pra encaixar nesse jogo aqui e ficar, assim, bastante peças. Pra poder montar aí um jogo com capa de liquidificador, aí a capa do botijão de gás. Queria fazer de galão de água, mas eu não tenho. Pra medir, eu só gosto de fazer as coisas medindo. E aí, capa de fogão, fica muito lindo também, hein? E dá super certo também, dá pra fazer centro, gente, fica coisa mais linda. Então, esse ponto aqui é do tapete Gentileza, o passo a passo dele e da passadeira já está disponível aqui no meu canal. E em breve, se vocês quiserem, vai estar essa capinha que eu criei baseado nela. Se vocês gostarem, aí vai ser a capa Jogo de Cozinha Gentileza, capa de liquidificador Gentileza, tá bom? Então é isso, gente, esse foi nosso vídeo, um beijo, fiquem todos com Deus e até os nossos próximos vídeos. Não esqueça, se você acompanhou até aqui, deixa o coraçãozinho amarelo pra mim saber que você acompanhou eu até aqui, tá bom? Beijo e até os próximos vídeos. Tchau, gente!